Mas essa semana apareceram algumas notícias relevantes sobre o aprofundamento do estado de exceção no país. Um deles foi a entrevista do delegado-geral da Polícia Federal, acho que foi o Estadão, se eu não me engano, onde ele coloca as pressões que sofreu para manter Lula preso depois que o desembargador Favreto autorizou a sua libertação. Uma das pressões veio aí do TRF4, do Sérgio Moro, quase em tom de ameaça, e da Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, com uma particularidade. O caso não estava feito à Procuradoria-Geral da República, ou seja, foi uma interferência política absolutamente extravagante, nada a ver com a Procuradoria. Era uma ação que corre lá junto ao Sérgio Moro e junto ao TRF4. A outra informação relevante foi do próprio desembargador João Pedro Gebran, segundo a suspeita, a revista Veja, Seção Radar, e comentou com parentes que ele agiu realmente fora da lei ao atropelar o colega que estava de plantão, mas fez isso para impedir um mal maior. Isso aí é a comprovação fantástica aí do estado de exceção aberto que está ocorrendo. Mas você vê o seguinte, tem uma diferença fundamental em relação ao período da ditadura, que é o seguinte, você tenta manter as aparências. O ministro Luiz Roberto Barroso é um campeão disso. Ele fala, estamos trabalhando, combatendo a corrupção dentro da lei. Ele sabe que não é dentro da lei, tanto sabe que não quis entrar no mérito do julgamento do Lula, porque sabe que tinha uma impropriedade, mas tem esse jogo de cena. Mas você não tem a censura. Então, não tendo a censura e com as redes sociais, essas extravagâncias são disseminadas e pegam uma parcela, hoje em dia, da opinião pública, que estava alinhada com o golpe, alinhada com o PT, e hoje começa a ver os desdobramentos aí, as maluquices desse poder extravagante aí concedido a juízes de primeira instância, desembargadores e a ministros do Supremo para ir contra a Constituição. Então é um quadro dantesco. E ao mesmo tempo você tem esse aumento da popularidade do Lula, do próprio PT, segundo as pesquisas do Vox Populi, uma redução, digamos, do antipetismo, à medida que vai ficando claro esse jogo que cercou o impeachment, né? E o que que vem daqui para frente? Esse é um ponto relevante. Até hoje teve uma entrevista interessante do Chico Oliveira. O Chico Oliveira é um economista pernambucano que tem história no país, já tem uma obra acadêmica relevante, era petista, num certo momento rompeu com o PT, considerou um partido burguês e tudo, bateu duro no PT, gostava que a imprensa usava, às vezes, os argumentos dele, até do Frei Beto. O Frei Beto achava que a Bolsa Família você tinha que dar uma formação política para todo mundo, até que não estava errado, não. Mas usava isso para atacar o Lula. Ou seja, qualquer argumento vale. Você pega um argumento de esquerda, um argumento de direita, e hoje o Chico Oliveira dizendo da inevitabilidade do Brasil, do Ocidente, do mundo, não aceitar mais as doutrinas radicais, ou seja, marxismo, comunismo. Então, o que você tem que aspirar é uma social-democracia, e a guerra se dá na social-democracia, um pouco mais à esquerda, um pouco à direita, e admite que o PT veio ocupar esse espaço da social-democracia, né? Ele trata o PSOL, que era visto mais como uma coisa sem relevância, digamos, né? E coloca o PT como partido estruturado da social-democracia. Ele que era um crítico candente aí do aburguesamento do PT, né? É gozado como. Não estou criticando, não. Eu acho que grandeza, quando a pessoa, à luz dos fatos e da realidade, vai definindo aí as suas avaliações políticas. Não tem que avaliar fechado, contra ou a favor, tem que ter uma análise de conjuntura aí, né? E essa análise de conjuntura mostra efetivamente que você tem que partir para um pacto. Esse pacto tem que ser a força, diz até. Essa desmoralização gradativa do estado de exceção, esse desmonte das políticas sociais, esse regresso à era aqui da fome e tudo isso, a falta de projeto de país aí por parte não só do
Temer não se fala, né? Temer, Padilha não se fala. Isso aí não são desqualificados em termos. Eles pensam em negócios aí, no negócio da política. Ele, mas quando você pega, digamos, essa a parte mais ideológica que assumiu o governo. Outro dia estava vendo ontem uma entrevista da Ana Paula Vescovi, que é secretária-geral da Fazenda, aí sobre juros e tudo. É de uma cegueira monumental. Esse povo não dá para ser figuras públicas. A figura pública, ela tem um compromisso fechado com o mercado financeiro, acredita ideologicamente no mercado financeiro, e o mercado financeiro é relevante efetivamente, mas desde que você tenha um foco nacional. O que é relevante para o país? Relevante para o país é que o mercado financeiro cumpra tais atribuições. Entrar com capital de risco em novos setores, aí nos novos aplicativos, nas novas na indústria 4.0, você tem tudo isso. O sistema financeiro, o que é relevante? À medida que levem crédito abundante e a custo acessível para. Então, eles não são fins em si mesmo. E esse pessoal não consegue entender o mercado financeiro senão como um fim em si mesmo. Isso é um fim em si mesmo. Você acaba colocando o país a reboque. A entrevista dela na CBN, no programa do Kennedy Alencar, foi fantástica, né? Ela dá toda aquela explicação sobre a poupança. A poupança é aquilo que você segura hoje, evita gastar hoje para gastar futuramente. Então tem que ser premiado. Então os juros visam recompensar esse sujeito que é, sabe, a formiga que guarda e tudo. Aí, e quem é beneficiado pelos juros são os aposentados, os fundos de previdência, a velhinha que guardou dinheiro. Que é uma conversa para boi dormir. Né? Quando você pega quantitativamente, o que que representa esses benefícios? O que que representa a brutal concentração de renda que você tem no país? Quando você pega a taxa de juros praticada aqui, você pega outros fundos de pensão em outros países, você tem uma carteira que é composta aí por aplicações em renda variável, quando eles vão para a economia real, não é em cima do tesouro. Então ela coloca como se você tivesse o tesouro de um lado, que está o pessoal abrutalhado de um lado, e de outro lado os velhinhos que ganham os juros do tesouro. É de uma. Tudo bem, ela como integrante do mercado pode pensar isso, mas pensar que uma pessoa como essa está no nível aí de uma secretaria executiva do Ministério da Fazenda mostra a pequena dimensão que você tem de projetos de país. Por outro lado, se você joga para radicalização de esquerda, ou seja, toda a estatização é justificada, por exemplo, você não diferencia o que que quais as qualificações, que os espaços que o Estado tem que ocupar, embora o objetivo final do Estado seja levar o bem-estar à população, ao cidadão. O desenvolvimento é uma das parcelas do bem-estar, mas não o bem-estar atrelado ao desenvolvimento. O desenvolvimento atrelado ao bem-estar. Mas se você joga todos esses dogmas da velha esquerda também, você não tem espaço para isso mais. Então, essa mediação, esse meio-termo, o que é relevante do mercado? O que é relevante dos bancos públicos? Quais são as estatais imprescindíveis? Quais são os setores que você pode privatizar? Isso exige uma mediação que só será conquistada quando você devolver racionalidade ao governo. E a racionalidade não vem da radicalização. Vem de um pacto que você pega as pessoas mais esclarecidas de lado a lado, dentro de um modelo de social-democracia, e a partir daí você defina os grandes pontos de consenso. Agora, quando você olha o que que esse golpe fez com o país, já vinha, não é só o golpe que. Pega a parte política, esse desmonte que fizeram os partidos políticos, aí, principalmente PT, PSDB e tudo, vai fazer o quê? Um avanço monumental da bancada do boi, da bancada dos evangélicos religiosos, que seriam relevantes se ocupasse um pequeno espaço, mas quando ganha uma dimensão política dessas, também você subordina, digamos, as políticas públicas, a dimensão de país, aos interesses específicos de grupos, né? Então, isso aí é uma herança direta, direta aí dessa bandeira da anticorrupção, dessa cegueira aí que transformou uma ação que deveria ser uma ação efetiva contra a corrupção numa bandeira política. Então, com isso, você impõe uma radicalização, e nessa radicalização você não abre espaço para esses grandes pactos que têm que ser feitos em torno da reforma da Previdência, em torno da reforma trabalhista, em torno da tributação sobre o capital, da tributação sobre dividendos. É tudo aquilo que compõe, digamos, o escopo de uma social-democracia
moderna e efetivamente social. Mas tem um longo caminho pela frente aí para conseguir esse consenso. Outro dia entrevistaram um desses portais aí sobre essas guerras de blogs e tudo, falando: vocês não acham que a radicalização de vocês provoca ódio? Gente, quem propõe mediação são os vencedores. Quando você tem todos esses abusos cometidos aí por Lava Jato, por Supremo, pela quadrilha, as quadrilhas que se incrustaram no poder, é muito difícil para a oposição conseguir credibilidade com os projetos efetivamente racionais, dos quais o Haddad é um campeão aí. O Haddad, o que ele fez no Ministério da Educação não foi esse FIES foi desmoralizado depois quando ele saiu do Ministério da Educação, que a visão técnica correta, o foco claro de qual que deve ser a ação pública, né? Todos esses pontos exigem esse espaço de mediação. E não vai ser com essa polarização direita selvagem e esquerda, que não tem chance de ocupar o poder, mas se tivesse chance de ocupar o poder, não é essa esquerda mais radical que vai definir rumos aí factíveis para o país. Em suma, o Chico Oliveira acordou também. É curioso mesmo. Tudo aquilo que ele criticava, ele coloca hoje como as grandes virtudes de você ter um partido efetivamente social-democrata, né? Que é a questão do PT. Mas tem um longo caminho pela frente até que a racionalidade se imponha aí sobre essa primariedade aí de uma direita que não tem nem referências como teve em outras épocas, com Bulhões, com Campos e tudo mais.